Dia 4 de abril de 2024. Ei, do ano passado eu assisti ela chegando, a primeira vez. Agora até essa, olha. Vai cuidar, senão ela tá aqui, aparece por aqui, me querendo com o menino. Eu sempre vou dar espalha, então. Mas eu desmatei agora. Mas eu não sei o que aconteceu. Tá tudo bem, entendeu? Pai, eu achava que mais um rico, porque essa barra não tá chegando ainda. Brasil, né?